E aí, Danilo, quem que nós vamos entrevistar hoje? Bom dia, Chico. Bom dia, é. Hoje nós vamos... Deixa eu cortar esse lado aqui. Hoje nós vamos entrevistar o senhor Antônio. Que você foi seu ex-vizinho, né? Meu vizinho aqui. Ou é vizinho. Legal, nós estamos aqui em São José dos Campos, Alto das Tábuas. E o Danilo Fajardo, que tem um canal do mesmo nome. Danilo Fajardo. Danilo Fajardo vai me acompanhar ali. Me apresentou, né? O seu Antônio disse que vale a pena, nós vamos lá conferir. É, vamos ver. Vamos ver se... Ele é um que tem um problema de visão, ele, né? Ele tem nanismo, ele tem catarata e tem surdez. Então essa entrevista vai ser um desafio. Vamos lá, então. Vamos lá. Aí, o filme, Chico... O filme... Filme do filme. Pô, você não para de filmar, cara. Tá aparecendo eu. Ai, o filme me filma... Olha, o Chico me filma, eu filmo o Chico. Vamos lá. Essa aqui é a casinha dele. Será que vale a pena filmar daqui, não? Ah, aqui dá. É aqui que ele mora. Vamos lá ver o que ele tá fazendo agora. Diz que ele não sai daí, né? Quando eu cheguei, ele tava varrendo o terreiro, cara. Já era uma cena maravilhosa pra pegar. Escuta, pode ir entrando ou não? Acho que pode. Acho que quando você vai na casa dele, como é que você faz? É, eu grito. Você grita? Eu grito, ele escuta. Ah, mano. Seu Antônio! Ah, escutou. Ah, escutou agora. Aí tá ali, ó. Eu falei pra ti, eu falei pra ele que você... Ah, tá na horta, tá lá. Tá na horta. Vamos lá, vai. Vamos entrar, ele já falou, já viu que tem gente aqui. A gente vai lá. Bom dia! Posso entrar ali, ó. Ele vai ficar assustado. Bom dia, seu Antônio. Vai na rede. Bom dia. Enquanto a vida não me leva. Enquanto a vida não leva, né? Não falei que eu ia trazer o homem. Bom dia, seu Antônio. Tá bom? Muito prazer. Graças a Deus. Eu sou o Chico Abelha. Bom dia. O Danilo me falou, o seu vizinho aqui me falou que o senhor tem uma história de vida muito interessante. Tem o quê? Uma história de vida. A sua vida é interessante. Eu vim aqui filmar o senhor, pra o senhor contar um pouquinho. Ah, tá. O senhor nasceu onde? É. Onde que o senhor nasceu? Eu? É. Eu sou mesquito, sou baiano com mineiro, sabe? Ah, é? É. Olha. Eu sou de pé de Padre Paraíso. Ah. Eu acho que você conhece. Lá pro norte de Minas, tem isso, Montes isso. Claro, ali pra aquele lado? Isso. Sei, sei. De Minas Gerais, sou tá pra lá. Tá certo. Ô, seu Antônio, o senhor tava lá na horta? Hã? Você quer continuar trabalhando? Vai lá, a gente vai filmando, vai conversando. Não. Não quer? Eu tô morrendo na horta aqui só. Vai lá então, vamos continuar. Eu não quero atrapalhar o senhor, não. eu tô morrendo na horta. Aí, é seu banheiro? Sou mestição, mineiro. É baiano, é da divisa de Minas Gerais. Certo. É. Uhum. Vamos ver o que, que o senhor tem na horta aí. Olha que horta bonitinha. Essa horta é pro gasto dele, né? Aí eu tô aguando a horta. A gente pode entrar aí? É, pode, opa. O cachorro não, né? Tá beleza, pode entrar. É que eu moro aqui, sabe? E eu gosto de ter isso aí, né? Então eu faço essa plantação e crio uns porcos, crio galinha aqui. Ah, tem porco, galinha? Tem. Que legal. Aí o... Aqui era carvão, fazia carvão. Eu faço, sou carvoeiro, né? Sei. Eu faço carvão de primeira. Aham. Uhum. Então eu peguei, mudei pra cá. Veio, depois parou a serraria, depois parou a carvoeira, parou tudo. Aham. Uhum. Aí eu fiquei por aqui mesmo.
Mas como que o senhor saiu lá do norte de Minas para vir para cá? Ah, eu andei pra caramba, eu fui pra Goiás, eu fui pra esse mundão tudo. É? É, já trabalhei nesse mundão. É, usina Santa Rita do Passa Quatro, usina Sertãozinho, usina Bonfim, Açúcar e Água, eu trabalhei por ali tudo. Tá, mas por que que o senhor saiu da casa do pai e da mãe? Porque o pai tinha uma fazenda. Ah. E o pai pegou, vendeu tudo. Acabou e depois o pai morreu, a mãe morreu. Eu não tenho parentes, só tenho o caçulo que mora pra lá. É. Os outros moram tudo aqui em Santo Sebastião, é Taraguá, é Passante. Aí eu peguei, casei, não deu certo, a mulher morreu. É. Aí eu mudei pra cá. O senhor tem filho, não? Tem filho? Tenho. Tem? Tem três, mas não tá tudo... tem um que é vivo, os dois é morto. Uhum. É a Dulce, Adivaldo e Adivana. Tá. Mas o senhor Antônio... Mas o que o pai fazia lá em Norte de Minas? O que que era? A fazenda era dele mesmo? A fazenda era 180 arqueiros de terra. Bastante, né? Era terra pra dar. Lá nós só comprava roupa e sal. Ah. E a querosene, o resto era tudo da fazenda. Sei. Tirava era burro, cheio de coisa pra vender de lá de dentro. Mas vendia em que lugar? Hã? Que lugar que vendia? Vendia em Pato Paraíso. Pato Paraíso. É. Ah. É, vendia pra lá. Saía era 4, 5 burros carregados todo fim de semana. Uhum. Você chamava caçuá ou chamava jacá? Hã? Era caçuá ou era jacá que chamava? Que trabalhava? É, não, onde que transportava a mercadoria no burro? É, no burro, é. Plantava e tinha museu, é, tipo limpar arroz, limpar café, limpar tudo. O senhor trabalhava na fazenda? Eu era filho, nós era o pé do boi, do pai. Você era o pé do boi, né? Era, nós, eu e o Zé, que mora aí, o Denga, uhum. Nós era o pé do boi. Os seus irmãos também são baixinhos? Não. Não, é só... São 14, só tem eu desse tamanho, graças a Deus. 14? 14 irmãos, só tem 6 vivos, o resto morreu tudo. O senhor é dos primeiros, dos últimos? Não. Lá no meio? Eu sou do meio dos homens. Do meio dos homens. De meio de mim ainda tem duas moças, umas varapão. Meu pai é um puto, que eu sei. Você pede pra ele. Ah, é? Um magrelão. Sei. Pai não, um magrelão. E qual que era o serviço que o senhor fazia lá? Hã? Qual que era o seu serviço na roça do pai? Lá era tudo. Era tudo? É, o que eu tô falando é. Era tudo, era da fazenda. Sei. Era milho, era arroz, era tudo, tudo, tudo. Ah. Não tinha esse negócio não. Galinha, porco, você não sabia qual que você pegava pra comer no terreiro. Tinha muito. Quantos panos de toicinho o pai não tirou do fumeiro, pra, a mãe pra fazer sabão e pra matar outro porco pra pôr no lugar. Uhum. É. Graças a Deus. Ô, seu Antônio, você lembra o que que vocês comiam lá naquele tempo? O que que comia? Lá era tudo. Não, assim, por exemplo, no café da manhã, o que que vocês tomavam? Era, no café da manhã era beiju, feito de mandioca. É. E... Tinha casa de farinha lá? A farinha era torrada no forno. No forno. É, feito de pedra. Sim. O chão lá era de pedra. Aí metia fogo debaixo e torrava farinha. Saía era saco de farinha pra vender. Era muito grande, era, então. Era, a fazenda era 180 arqueiros. Mas vocês eram ricos, então? Não era rico. Era rico de terreno. Ah, de terreno. Era de terreno. De dinheiro, não. De dinheiro, não. Gado também era pouco, nosso gado. O que que o pai fez? Ele perdeu no jogo? O que que foi? Por que o pai queimou as terras? O que que aconteceu? Por que que ele jogou? Vendeu? Ah, foi vendendo. Vendeu a fazenda e acabou. É. É dois rios que passam dentro dessa fazenda, maior rio que tem. É. Qual é o nome dos rios? É... O Corre da Traíra e o Corre da Areia. Aham. Uhum. E a fazenda chama... Fazenda Altamira, Corre do Anassá. Aham. Uhum. Porque ela não é reta, pra dizer que ela é reta. Sei, tem alguma coisa de morro. É. Ô, seu Antônio, que jeito que era a casa de vocês lá? Era feito de adubo. Adubo? De barro, era terra, era feito de terra. Vocês faziam tijolo? Eu fazia tijolo de barro, mas não era sem queimar. Era sem... cru. Era cru? Era. O chão era batido, era pior do que um cimento. Sim. O pai era dia e noite lá moiando e batendo. E nós fizemos uma casa de... A casa era de pau a pita, a primeira casa. Aí o pai desmanchou a casa e fez uma de adubo. Sim. Mas o que cobria com o quê? O teto era do quê? A teia era feita de barro. Sim, nós que fazia. Aquela teia redonda. Aquela teia antiga. Sim.
Olha só. 2000 e... Não. 2000 e 500 que tinha na casa. Na era casa. Uma puta da casa. Era oito. Era oito cômodos. Oito? E uma cozinha grande. A família do pai era grande. A janela era feita lá, as portas, era serrada, tudo lá? A madeira, tudo de peroba. Peroba. Peroba e jequitibá. IP. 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 Não tinha madeira de calipo lá. Não. Ninguém sabe conhecer isso, né? O senhor tá com quantos anos, seu Antônio? 72. 72. É, graças a Deus. O senhor lembra de tudo, né? Tudo, tudo, tudo. É. Lá, quando nós levantávamos, nós íamos pra roça, durante... Se você estivesse enxergando, você estava na roça. É. Lá não tinha esse negócio, não. Aí, quando chegava, não tinha água, não tinha banheiro. Era, as mulheres iam para um rio tomar banho, os homens iam para outro. Isso. Tomar banho lá na água fria, dentro da água lá, e tomava banho. Aí, chegava, requeijão, aí fazia aquele café mais lindo, naquela chaleirona de barro. Aquela roda, a mesa, tinha 3,5 metros. De comprimento e 2 de largura. Era roda de gente que sentava ali pra comer. Tinha, o banho do melhor. Tinha prato, talher, tudo? É, tudo, tudo, tudo. Colher, tudo. Concha de madeira que o pai fazia. De madeira? É, o pai fazia as conchas de madeira. E os pratos eram do quê? Era louça. Era desses mesmo, mas não era desses pratos daí, não. De louça? É, tinha o prato de barro que a mãe fazia. A mãe fazia? Fazia. Não. Porta, era tudo feito de barro, porta. Queimado no forno. Vocês tinham banheiro? Dentro da casa tinha banheiro? Hã? Dentro da casa tinha banheiro? Não tinha, não tinha não, nessa época não tinha. Era no nessa cidade era no mato mesmo. No mato. O senhor quer mudar de lugar que tá regando aí, não? Hã? Quer mudar o lugar que o senhor tá regando? Eu vou mudar. Vai, vai pra lá um pouquinho. É que a couve agora. Vai regar a couve, vamos lá. Aí, lá não tinha esse negócio, não. Ih! Galinha, peru, o que tinha era isso lá. Seu Antônio. Eu vim para São Paulo e fui lutando lá, trabalhando para lá. E aí eu não gosto de cidade. Não. Eu gosto é do mato. É. Aí entrei nessas usinas lá, trabalhei cortando cana, trabalhei de faxineiro, trabalhei de tudo lá. Ô, seu Antônio, quando vocês tomavam banho no rio, usava o quê? Que sabão que era? Sabão de cor, sabão feito de mamona. Sabão preto. Preto? Não tinha nem sabão de barra, que as barras desse tamanho, como por exemplo. A mãe fazia de coada? Fazia, era de coada, fazia cinza. Fazia de cinza. É, botava lá era, planta lá? É, lá era assim. Tá, mas então o óleo pra fazer o sabão era de mamona? Era de mamona. Mamona. É mamona. Eita. O senhor já, o senhor encontrou... Aí a mãe pegava, tinha soda, fazia a de coada pra fazer o sabão. Certo. Aí comprava soda. Ah, ela comprava soda? Comprava, pra mexer, pra comer aquela carne. Tá. Pra poder amolecer, quando colocava o toicinho, as telas, né? Tá. O couro. Era... Nós não tinha esse negócio, não. Mas cheguei, aprendi a trabalhar, graças a Deus, foi só não, aprendi a roubar. O resto, eu tudo depois que eu fazer, eu sei fazer um pouco. Ô, seu Antônio, qual o serviço que o senhor gostava mais de fazer lá no pai? Eu era, pra fazer as rapaduras... Era, eu era batedor na escumadeira. Na escumadeira. O traste tirava 12 rapaduras de 4 quilos. Aham. Uhum. Era 12 rapaduras, nós tirávamos 4 tachadas por dia. Uhum. 4 horas da manhã, o pai levantava para tirar leite, um estava tratando o porco, o outro ia tratar das galinhas, o outro já ia fazer isso, ou já estava pegando o burro para ir para a roça para trazer carregado de mandioca para os porcos. Quando era de noite, a gente tava, o pai falava assim, vai arrancar mandioca para carregar o burro que nós tá indo embora. Mas já tava de noite. Era uma alegria. Que legal. Eu vou falar assim, era trabalhar mais do que, nossa, graças a Deus. Vocês tinham sapato ou andavam descalço? Hã? Vocês tinham sapato lá? Sapato? Era descalço. Descalço. É? Era roçando, não tinha... O primeiro sapato que eu calcei foi que chute. Lembra de um sapato? Lembro, que chute. Lembro, é, foi o primeiro sapato que eu calcei. Ai, ai, ai. Lá não tinha negócio de recorte. Chegava lá na boa e tomava aquele banho. Comia. Aí, era uma fartura que nós tínhamos, graças a Deus. Energia elétrica não tinha?
Não. Luz, não. Não, era querosene. Querosene. Era querosene. Então, de noite... O lampião era o pai que fazia. Ah, o pai fazia? O lampião. De lata? É, de lata. De Flandre? Como que era? Era. Hã? Que era? Que lata do quê? De lata de óleo? Lata do quê? É, que lata que vinha com querosene. Ah, lata mesmo que vinha. O pai não tinha solda, não. O pai batia... É solda que eu falo. É. Aí o pai fazia essa e ia batendo e fazia... Legal. Não passava nem vento, né? E quando vocês ficavam doentes, o que que fazia? A mãe curava. A mãe sabia o que era bom. Dava uma dor de barriga, a mãe ia lá no mato, arrancava uma raiz de qualquer coisa, eu tava sã. Você lembra o nome das plantas que ela usava? Era buta. Buta. É, era... Era losma. Losma. Era... como é que chama? Gindiroba. Era... Polista. Era tudo do mato. É. Tudo. Não tinha negócio de... Dava uma dor de barriga, a mãe já sabia o que que era. E quando tinha verme, o que que fazia? Bicha? A mãe dava, fazia doce de jalapa. Doce jalapa, de jalapa. Cê, que dá aquela florzinha. Isso. Ah. Pra fazia aquele doce e dava pra... Já era. Se tivesse muito verme, já era que era só o verme. Só. Ah. Mas a mãe não deixava. Quando a barriga começava a doer, a mãe já sabia. Já sabia. Já fazia. E mentruz, tinha lá mentruz? Hã? Mentruz. Mentruz, mentruz, mentraz. Mentraz. Ih, tudo, tinha tudo na roça. É. Tudo, era do mato. Era do mato. É. Não tinha benzedor? Hã? Benzedor. Benzedor? É. Tinha também? Tinha. Dessa favaca aí, ó, é o que tinha dela, cheirosa. Pega uma folha lá. Vamos lá pegar, é essa favaca. É gostosa essa favaca aqui, né? É suave, gostoso. É, a mãe fazia um chá disso aí pra tomar, à noite, pra nós beber, tomar. Erva cidreira. Erva cidreira, hortelã. Hortelã. Olha, até eu tenho hortelã plantada ali. Tem. O senhor usa essas plantas hoje ainda? Ah. Hoje, o senhor toma chá ainda? Eu uso tudo. Usa? Eu mesmo tenho. É. Tá pensando que eu vou de médico qualquer coisa? Eu não. Tô com dor de barriga, eu vou ali, pego um bolo. É. E se eu comer uma coisa que eu fiz um pouco mal, eu vou lá, pego um bolo. Que legal. É. Então, como que é a sua saúde? Se eu tenho algum problema, toma remédio de farmácia ou não? Não. Eu que eu vim ter saúde, que eu acabei minha saúde, foi aqui. Aí o... Aí não deu certo, deu esse problema na vista. Aí eu sou surdo, eu tenho um problema de hérnia, eu sei. Tenho tudo. Tem eu, tudo? Tudo, eu não posso pegar peso muito não, disse que era pra operar, operou nada. Operar hérnia? Era pra operar hérnia, era pra operar a vista, nada. Eu tenho uma caixa, tenho uma bosta de documento ali, documento não, é receita. Receita. Exame. Ali no Monteiro Lobato, eu enjoei, não fiz mais nada, não fui no médico. É. Como é que eu vou no médico? Eu não tem jeito. Um lugar desse aqui, sabe? Agora não tem jeito. Eu parei por aqui mesmo. Mas assim, diabetes, pressão alta? Não tem nada disso, nada. Eu vou no médico, ele fala, ser prudente tá mais frio do que um coco. O problema é só essa vista e a hérnia. Essa hérnia que precisa operar. E o resto não tem mais nada. Então o que falta pro senhor? É só uma condução pra levar lá em Monteiro? Aonde? Monteiro Lobato, não é? Era Monteiro Lobato, mas eu lá eu não queria ir mais lá. Fazer o que lá? Não. Eles não fazem nada? O médico lá tá curando pingaiada. Ah. É, o resto. Mas em São Francisco não é bom? Eu mais um menino que tá o... Como é que chama ele? Esqueci do nome dele. Ele tava aqui comigo. Eu acho que falou pra vocês, não sei lá. Não foi eu, não foi ele? O Danilo? É o Danilo. É ele, o Danilo. É o Danilo, foi então. O que tinha lá era só o Danilo. Aham. Eu levei ele aí, lá em São Francisco. Ah, você levou ele lá? Eu levei ele. Eu levo saúde. Aí eles puxaram no sistema lá e falaram que tem que ir pra São José. Porque ele tá em outro, né? Já tá encaminhado. Lá em Monteiro não adianta ir mais não. Mas lá em São José, seu Antônio. Eu tem que ir lá em São José. Eu até prefiro morrer do que ir lá, mas pra quê? Mas o senhor tá bem assim, então? Tá dando pra levar? Mais ou menos? Pra levar, Não, tá dando pra tocar a vida, desse jeito que o senhor tá. Pra tocar a vida? O senhor falou que prefere ficar aqui do que ir lá pra tratar, né? Não! Eu, pra poder ir nos exames,
Fazer eu vou, mas eu sozinho, como é que eu vou? Não tá certo, entendi. Mas o senhor é aposentado? Sou. Dá pra pagar um táxi? Dá, eu sou, eu não sou aposentado, eu sou assim... Ah, encostado? Isto, eu pago o salário pra entendi. Mim. Entendi. Salário mesmo, né? É, tá certo. Aí eu sou assim. Tá bom. E o senhor não tem medo de ficar sozinho aqui? Assombração? Hã? Assombração? Eu não tenho medo disso? Não? Eu tenho medo dos vivos. Assombração comigo? Ela foge do senhor? Não tem medo, não. Aqui o senhor tem energia elétrica, não tem? Tem. Tem televisão? Tem. Tem rádio, tudo? Tem. Tem. A sua diversão, o que, que é? Hã? Como que o senhor diverte? É televisão, rádio? Do quê? Não, fazer quando nas horas que o senhor não tem trabalho, faz o quê? Não, não tem não. Esse aqui eu só faço trato das galinhas e o porco. Agora ele deixou a princesa aí pra me cuidar. É. Aí eu tô cuidando. Perdão. O senhor vai tratar a galinha agora, o porco ainda? As galinhas eu já tratei, do porco também. Do porco também. É. Mas depois o senhor mostra pra nós, pra ver lá. Hã? Depois eu queria ver a galinha e o porco. As galinhas, agora pra mim não vai dar. Eu acho que não vai dar. Ah, porque elas tá pro mato já, eu né? Eu tratei, né? Já. Fechar de mais a galinha na entrada. Nem a galinha de pintinho novo não tá aqui, tá vendo? Não vem. Ah, não vem mais, né? Tá tratada já. Mas aqui era de quem? Aqui era de doutor Alfredo, ele morreu. Mas o senhor comprou dele? Ou tá no não, não comprei não. Mora aqui de favor. Ele deixa morar aqui. É. Tá certo. É, eu moro aqui. O cassete não tá lá, não, que eu emprestei pra uma fazenda ali pra. Tava com a porca. Ah, o senhor emprestou o cachaço? Eu emprestei, tá emprestado. O rapaz veio buscar. Oi, tem. Olha o galo lá. Ah, o galo tá ali. Olha o galo. Ah, tá bem, os galo. Agora ele não vem. Mas, seu Antônio, o bicho não pega as galinhas, não? Não, eu não. Não, o bicho? Olha, eu fiz, como é que fiz? O senhor que fez? Foi eu, já venci. Mas quem que cortou essas réguas aí? Não, isso aí é... Aí tinha a serraria, ela acabou com a serraria. Ah, isso aí sobrou da serraria. Não, eu não comprei, eu pego aí. É, entendi. É. Pode entrar aí? Pode. A galinha, coitada. Olha, tá enxertada. Vai fazer um mês, dia 16. Tá enxertada? Tá. Dia 16 faz um mês que tá enxertada. E o porco do mato não aparece aqui? Ô? Aparece, de vez em quando. E aí, estraga as coisas? É. Olha os pintos aí, ó. Ah, os pintos tá aí. Mas eu tô achando engraçado porque o bicho não pega, porque aqui é bem mato, né? É. Mas não pega. Aqui nunca pegou um frango. Não. Será que é por causa dos cachorros que tem aqui? Aí o caçado tava aqui, o meu amigo veio. Você me empresta pra mim, eu falei, leva. Ah, ele tava aqui, né? E quem que faz sua comida? O senhor mesmo? Essa porca aí deu... Deu 9 leitão. Aí, escapou os 9 leitão, eu peguei, o cara chegou aqui, comprou tudo, levou embora. Ô, seu Antônio, e na hora que tiver que matar um porco, quem que mata? Eu? O senhor mesmo? Oxi. Mas o senhor limpa sozinho e limpa? Não, eu arrumo companheiro. Ah, bom. Eu arrumo pra... O caçado que eu comprei é desse tamanho, eu paguei R$1.000. Aham. Uhum. E o que, que o senhor dá pra eles comer? Hã? O que, que o senhor dá pra eles comer? Fubazão. Fubá. Ah, mas o senhor compra então? Eu compro. Ah. Tem ração dos cachorros. Mas... Ele tem a dele, eu tenho a minha. Ele deixou cada ração. Cada um come sua comida, né? É. Deixa eu passar aqui. Olha, a farela do povo. Tá acabando, agora eu vou buscar a ração que tem. E como que o senhor faz pra ir buscar lá? O cara traz pra mim. Ele entrega aqui, né? Eu O senhor vai lá e ele entrega. Isso aqui é seu paió, né? É? Esse aqui é o paió seu. Ó. Ah, esse aqui que é o fumazão. Ah, o senhor guarda no latão de leite. Não, aqui é milho. Ah, milho. É. Aqui é fubazão. É, se não guardar no latão aí, aqui o rato vem, né? É. De vez em quando não cai um rato aí dentro? É.
Aqui é, essa ração aqui é minha. A dele já tá lá dentro do picado. É sua como? Você não come ração? Como assim? A ração é dessa. Não, é sua como? A minha aqui. Aí. Mas isso é pro cachorro. É, eu. Ah, essa tá. Aqui eu comprei. A dele tá lá dentro de casa. Ah, a minha é porque o senhor que comprou, né? Tá. Eu vou mostrar essa sacola de exame que tem ali dentro. Vamos. O senhor tem fogão a lenha? Hã? Tem fogão a lenha? Olha lá. Cadê? Ah, por que que tá apagado? Eu fiz. É, o senhor que fez? Oxe. Mas o senhor não tinha que fazer um pouquinho mais baixo? Minha bomba tá ligada, deixa eu ver. Vai lá, desliga lá. O senhor Antônio falou que a... O que falou? Ele falou? O senhor Antônio falou que eu ia fazer uma casa aqui, né? No do vizinho. Aí o senhor Antônio falou, vamos lá que eu te ajudo a fazer a casa. Que legal. Eu adoro fazer fogão a lenha. Olha só. Ele faz fogão, ele se propôs a fazer junto comigo lá. É bonitinho esse fogão. Ô, seu Antônio, você vai fazer um fogão comigo? 3 anos que eu tô aqui. 3 anos? É, eu fiz. Ô, seu Antônio, deixa eu perguntar, esse banquinho que tá ali é pro senhor sentar? Fica olhando fogo? É isqueiro, a lenha aqui. Não, mas o senhor não senta aqui? Aqui não é do senhor sentar? Não, pra esquentar fogo? É, não, pra você sentar assim, ó, desse jeito, ó. Foi então? É pra isso? Não, mas eu quase não gosto de sentar. Eu não sou muito chegado quem tá fogando. Tanto frio, você pra sair do redor do fogo, você sente frio. Então você já levanta e sai pro mato. Já vai pro frio mesmo, direto, né? Mas o senhor acende o fogão quando? Não é todo dia? Lê aí, esquece. Mas... A caixa de... Não, deixa ele falar. Fala aí. É que o ladrão tá roubando água ali, ó, no tambor. Ah, não, é porque ele foi desligar a bomba. Ele disse que desligou a bomba lá. Vamos lá pra você ver a serraria lá. Vamos lá, então. O senhor quer mostrar a serraria. Paramos com tudo, parou com a ferraria, parou com tudo. O senhor... A água é ligada aqui para jogar lá. Aqui é água de bomba, liga, né? Liga a bomba aqui, a bomba enche essa aqui, liga uma bomba aqui para jogar lá. Vem lá de baixo a água. É. Ô, seu Antônio, o senhor falou que o senhor era carvoeiro. E profissional. Profissional. Mas aprendeu lá em Minas, lá em cima? Lá em casa, gente. Lá em casa do pai? É, na casa do pai. Então vocês faziam carvão? Hã? Fazia carvão lá? Fazia. Lá era cortar lenha de madeira. Lá não tinha calipe, não. Agora tem que vender a calipe, tomou conta do mundo tudo, né? Ó, lenha não falta pro senhor aqui, hein? Lá era cortado de machado. Lá era no machado? É, lá não tinha esse negócio de motosserra. Aqui é motosserra. Já não tinha nada, não. Ali lá, tinha um traçador. Sim. Um de lá, outro de cá. Quando o pau era grosso, a gente cortava. Mas o senhor baixinho assim, dava pra trabalhar no traçador? Ah! Eu não tenho velha de homem pra trabalhar, não. Hoje eu tenho, que eu sou um velho. É, mas por causa da altura, não. Ô, coitado. Eu pegava... Eu sou lambiqueiro, faço pinga do jeito de pensar. Ah, é? Aquela bimbarrona de... De 50 litros, sei. 50 garrafas eu pagava aqui já, pra pôr no burro pra levar pra vender. Caramba! Não, então o pai tinha um alambique lá? Não, isso aí já era. Eu morava na fazenda, o pai tinha fazenda, mas eu saía pra trabalhar no outro lugar. Entendi. É, pra fazer a pinga. Mas isso... O salário também, quando nós tínhamos muito. Tava forgado aí, o que nós ia fazer? Nós trabalhávamos por conta, era do pai. Aí nós pegava a empreita. Sei. E aí, esse dinheiro da empreita, ficava pro seu bolso ou dava na mão do pai? Nós chegava, falava, pai, ó, o dinheiro tá aqui. Ele falava, os seus é esses aqui. Vocês bagunçavam, era assim. E vocês bagunçavam como? Bagunçava no meio de mulherada, não tava nem aí. Ia no forró, no baile. Sábado e domingo, perguntava, nós que tinha cachorro, caçador. Se você chegasse lá e sábado e domingo e topasse nós, se tivesse um cachorro, perguntava pra mãe, cadê os meninos? Ela falava, olhava pra vocês, falava, cadê os cachorros? Tá aí? Não, tá tudo pro mato. Tudo mato. Lá nós matava, era paca, era viado, era onça, tá. Era o diabo que vinha. Mas vocês comiam caça? Tudo, matava. Uma onça... A carne de onça não presta, não. É isso que eu ia perguntar. É doce. É doce? Ela não presta, não. Não. Mas quando ela... Enfrentava a gente, né? Aí nós carregava aquela espingarda com cabeça de cravo, dedo de ferrar burro e
aquela cabeça de um macaco. Quando nós estávamos enforcados, vamos ver se nós tá bom. Canari, é uma beija flor. Ih, acertado. Nós não sabe contava, só pena que eu voava. Mas só pena. E hoje o senhor faria isso? Hã? Hoje? Hoje eu não faço, porque eu tenho dó. Por que que todo mundo fica velho e fica com dó, né? É, mas aquilo não é, porque nós tava. Nós tava com a caça tudo nas costas. Aí nós fazíamos isso. Vamos ver se nós tá bom. Ai, só pena que eu voava. Nunca. O que uma beija falou tem? É. E ele era bom de vida e bom na mira também. Ô, seu Antônio, vocês comiam lá onde vocês matavam ou levavam pra mãe limpar? Levava pra casa. Levava pra casa. Chegava lá, limpava, sargava, punha pra secar. Pra secar. É, era a vida. Lá é região de seca fácil a carne, né? Nós não fez. A coisa que nós comprava lá era de carne. De vez em quando, que o pai matava boi. Ah, matava boi? Que jeito matava, que ele matava? Não. Que era dava marretada na cabeça? Pra despesa. Eu sei, mas que jeito que matava? Marretada na cabeça? É, marretava, pronto. Marretava e sangrava. Até hoje eu não mato um porco sem marretar ele. Ah, é? Eu marreto e meto a faca na garganta. Ah, depois é que o senhor banha a faca? Que eu tenho dó. Eu tenho dó de chegar e... E demorar a morrer, né? É, eu não. Aí não vê aquela gritalhada, é... Pronto. Já era. Eu não perdi uma peixeirada nem a pau. É. É acima do coração. Bateu, bateu a faca. Ô, seu Antônio, quantos anos o senhor tinha quando o senhor saiu da casa do pai? Ah, eu tava com... Eu tava com 22, casei com uma mulher de 14 anos. Ah. Com 22 anos. A mulher era de lá mesmo? É, de lá mesmo. Era, ela morreu. Aqui em São Paulo eu arrumei cada biscata aí, que Deus não gosta, eu não quero mais não. Então vai. Mas e aí, você casou com ela e pegou? Não, casei, tenho os três filhos, depois eu amiguei, depois eu tornei largar, depois. Aí ficou assim. Mas quando o senhor saiu com essa mulher, o senhor foi fazer o quê? Foi pra onde? Quando eu saí? É. Não, dela, qual era a mulher? A primeira mulher que o senhor casou. Não, não saía, era na fazenda mesmo. Ah, tá. Nós ia passear pro forró. Não, mas quando você saiu da casa do pai, não foi com ela que o senhor saiu? Não foi com ela? Não, eu saí primeiro, depois que eu casei. Ah, tá. Casei na fazenda que eu trabalhava. Entendi. Então aqui é... Arrumei a mulher, trabalhando lá no casão que eu fui falando pra você. E casei com ela, vivemos 10 anos. Tá certo. Olha, a serraria é aqui que é a serraria, mas tá parado. Tá parado, aqui não tem fazenda mais não. Mas por que? Acabou o eucalipto, o que foi? Eu não sei, eu acho que, sei lá, aí eu não posso contar não. E quando tava funcionando aqui, o senhor ajudava aqui, não? Ó, eu era o campeão dos fornos. Ah, o forno ali, ó. Agora que eu tô vendo, os fornos de fazer carvão, né? Olha só. Tem carvão ainda. Ainda tem carvão aí? Eu comandava os fornos. O senhor que comandava. Nossa, ainda tem carvão, ainda tem as madeiras cortadas. Olha só. O senhor não usa esse carvão, né? É o fim, ó. Tem saco de carvão feito aqui, ó. Gente, tem um monte de carvão aí, ó. Ó. É carvão primeiro, não é esses pau velho que tem, não. É, pode crer. Olha aí, no chão aí, ó. Parou com tudo. Mas o senhor não usa esse carvão pra nada, né? Hã? O senhor não usa carvão, né? Ah, quando eu vou fazer um churrasco, eu pego aqui. Ah, o senhor faz churrasco? Faço, de vez em quando faz um churrasquinho. O senhor chama os amigos ou faz sozinho? Hã? Chama os... Não, o companheiro vem. Ah, companheiro. Oi, a linha a gente corta desse jeito aí, só que não é desse tamanho, né? Aqui você corta ela no meio aqui. Mas com a lenha o senhor não mexia, né? Pra serrar o senhor não mexia, não, né? Põe em pé. Põe em pé. A lenha, que essa aqui é pra serraria. Mas é desse jeito aqui que corta. Né, você põe em pé lá no forno, né? É, pra pôr no forno em pé e põe em fogo. Tá certo. Esses fornos já tinha quando o senhor chegou aqui? Já existia? Já tinha. Já tinha. Já tinha. Mas o senhor sabe fazer um aqui forno? Aqui tinha, era 10, 12, 11 fornos. Mas arrancou pra montar a serraria. Aí tá pegou, certo. Acabou com tudo. Ah, é porque não pode mais fazer forno, né? Acho que é isso. Não pode mais fazer, não. É proibido, né? Por isso que ele parou. É proibido fazer isso aí. É por isso que ele parou, então.
Lá na Bahia, lá em Minas, na casa do seu pai, os fornos eram de tijolo ou era cavado no barranco? Era de jeito mesmo. De jeito mesmo. É a mesma coisa. Uhum. É a mesma coisa. O eu passo fome. Ô, seu Antônio, você não tem saudade de lá, não? Você não quer voltar pra lá? Eu não. Não? O que, é que eu vou fazer lá? Não sei, ué. Às vezes a gente tem uma saudade, né? Não, passear eu já fui. Já foi? Quantas vezes que eu não fui? De bondão? Foi de bondão? Faz 3 anos que eu vim lá e eu fui no Natal retrasado. Fiquei 30 dias lá. Antes da pandemia, deve ser, é, né? Já vem da divisa de Minas com Bahia. Tá certo. Paraíba. Então, quando deu a pandemia, seu Antônio, o que o senhor fez? O senhor ficou isolado aqui? O que o senhor fez? Do quê? A Covid, coronavírus. Essa pandemia que deu, essa epidemia... Não, não mora pra lá, mora aqui em São Sebastião. Não, quando deu essa doença, o coronavírus, o corona... Corona viva? É. Aquela desgraça quase me levou. É? O senhor ficou doente, então? Eu fiquei doente aqui. É, sozinho? E Deus... Eu levantei daqui, aquele menino que toma conta da sua casa lá, da fazenda lá, onde você mora ali. Foi ele, como é que chama? Quem toma conta aí de onde você mora? O Carlinhos. Carlinhos. Ó, ele chegou, eu tava gemendo lá, ele se levantando. Ué, com licença, eu já tinha cagado na calça, 3 dias deitado na cama. Aí ele falou, né, ele falou, seu Antônio, o que está acontecendo? Eu falei, eu não aguento levantar daqui não. Aí ele veio, chamou a ambulância lá de São José, a ambulância me levou. Fiquei 8 dias lá. Na vila? Na vila industrial? Não, São José, lá na cidade lá. Sim. Lá na... Não, não é industrial não, parece que eu fiquei no... Foi no Pio 12. Ah, no Pio 12. Foi lá que eu fiquei. Sei. 8 dias. Ô, seu Antônio, mas quando o senhor estava aqui 3 dias, né? O que o senhor comia? Tomava remédio? Comia o quê? Eu sabia o que era aquilo. Eu fazia um chá, não dava certo. Fazia outro. Aí eu fiquei tanto ruim, eu não aguentei levantar mais. É. Aí eu já estava já na hora de... Cheguei lá, o médico falou para mim, se você ficasse lá mais um dia, você não era... Já era. Já era, sim. O senhor teve que botar coisa no nariz para entubar, assim? Lá, é tudo lá fiz. É. Tirou, então meteu um pau aqui dentro desse nariz, um tarrafo. Tudo, eu fazia exame de tudo que eles queriam. Eu falei, ele falou, você só tem isso aí. Aí foi onde ele falou, mas você tá por dentro, você tá bom. Mas eu falei, será que eu vou morrer? Aí ele falou, morrer pra quê, moço? Aquela enfermeira, os médicos chegavam, você tá bem? Eu tô, tem que falar que tá, né? Aí ele falou, ó, você vai ficar 8 dias aqui. E eu com aquela vontade de tomar cachaça e comer o meu arroz e feijão, que é aquela bolachinha, pra que aquilo? Aquilo é muito ruim, né? Ah, tá louco. Vamos almoçar, aquela sopinha. Agora, meu. Não, porque quando você tá doente, você não tem apetite. Aí tudo bem. Aí tudo bem. Mas você tá com fome e não pode comer? Vem aquela coisinha de nada. Aquela, né? Coisinha. Vamos tomar café. Aquela bolachinha, o café. Mas graças a Deus. Aí tá quando ele falou, você tá de alta. Aí. Falou, mas você ainda vai ficar, hoje você ainda vai ficar aqui, mas você tá de alta já. Aí eu falei, eu não vou morrer não, mas eu falei, agora você não morre mais não. É. Pode ir embora. Aí você mora lá, como você mora lá? Eu falei, eu moro sozinho, Deus. Eu tenho que falar a verdade, né? Eu falei, o que você faz lá? Pra você comer? Eu falei, não, eu faço tudo, eu tenho arroz, tem feijão, tem farinha, tem... Até pinga tem. Até pinga? aí eu dava risada, né? Os médicos, as enfermeiras. Aí fiquei por aí. Graças a Deus, não morri não. Seu Antônio, o senhor tomou a vacina? Tomei 3. 3 doses? 3 doses. Mas, senhor... Não, 3 doses nada. 3 doses, foi 3 doses, que é uma dose em casa daquilo lá, né? Ih, eu dei um bocado... Não, mas depois que saiu... Tomei. Tomou. Opa. É. Lá ele aplicou em mim não sei quantas. Ah, entendi. Três lá, e quando eu cheguei aqui, eu tomei mais 3. Eu pus o nome nela, peste maligna. Peste maligna. Essa doença, eu falei, isso é uma peste maligna.
Para lá dentro do hospital. É. Foi, nunca fui no médico para ficar desse tanto de dia lá dentro. Foi o dia que eu fiquei. Mais tempo. Aí, lá, você deitado num trem daquele lá, você tá saindo gente morta, tá entrando outro pior do que a gente, tá doido. Mas o senhor ficou consciente todo o tempo? Aí eu fiquei contente, graças a Deus, estarei. É. Mas eu pensei que não ia estar, não. Mas eu, por que, que o senhor acha que aconteceu essa peste? O senhor acha que é coisa de Deus ou é coisa do homem? Hã? Essa peste é coisa de Deus ou coisa do homem? Foi, qual o homem? O homem, nós, a humanidade, todo mundo. É, ela foi direto, né? É. Todo mundo, mas não foi com só. E morreu gente, né? Morreu. Morreu gente. É. Eu vejo na televisão, morreu gente. Morreu. O senhor não tem medo dela mais? Eu não. Porque não acabou ainda, viu? Não acabou, mas não vem mais. Não vem mais. A médica falou pra mim, dessa aí você tá livre. Aham. Uhum. Aí cheguei aqui, tomei mais as três. Tomei no pocinho ali, de São Francisco. Tá. O senhor Antônio... Você veio aqui me buscar. Ah, eles vieram? Vieram aplicar aqui, voltou. Ah. Falou, se você não vir de ônibus, nós vamos lá. Nós vamos lá. Falei, não, se vocês puderem ir lá, é melhor pra mim. O senhor não tem telefone? Hã? Telefone, o senhor não tem? Não tem. Mas por que o senhor não tem? O senhor não gosta? Outra coisa, eu não sei mexer com isso aí. Não. Eu sou analfabeto de tudo, filho. Ah, o senhor não lê... Ah, nada, nada. Eu ando pra esse mundão, quem tem boca vai em Roma. Eu sou analfabeto de tudo. Sem mala, assim não é o nome. É. O senhor não foi na escola lá pra trás, criança? Não. Não estudei um dia. Mas o pai não queria que o senhor fosse? Não, nossa escola era machado e foice. De primeiro não tinha esse negócio de estudar, não. E a escola mais perto que era uns 8 quilômetros. E as pessoas passavam lá no terreiro de casa, andando com as meninas, 3, 4, pra ir estudar. Não tinha esse negócio, não. As meninas iam estudar, então, mais que os homens? Ia, mas nós não, passava lá na casa. E aí, estudar, não teve esse negócio, não. A escola nossa era machada, era tirar leite, era aquilo. O senhor acha que, o senhor gostaria de ter estudado? O senhor acha que teria sido bom pro senhor? Se eu gostar... É, se o senhor tivesse ido na escola, aprender a ler e escrever. Não, eu arrependi depois, mas o pai que não levou. É. Como é que nós fazíamos, o pai? O pai era... O carrasco do caramba. Era bom, mas pra bater, nós tínhamos que trabalhar, né? Quem que era mais bravo, o pai ou a mãe? Ah, eu era igual. Era igual? A mãe se nós fazesse uma coisa... O pai se nós fazesse uma coisa que a malineza, ele pegava nosso paureiro e levantava nosso paureiro. Levantava do chão. Aí quando nós, aquele sal grosso, quando nós fazia uma coisa... Ele põe aqueles caroços de milho, sal, joelho aí. E aquela palmatória de furada, aquele desse tamanho, pegava aí. Seu safado. Aí levantava e vai trabalhar, aí era desse jeito. E com seus filhos, o senhor fez isso assim também, não? Seu filho, não. É, o senhor foi firme com eles? Não. Não? Graças a Deus, não. Não. Precisava, e falei que eu sofri, eu não quero, não. É. Mas, graças a Deus, o que o pai fez comigo, eu agradeço, porque hoje eu sei viver para todo mundo. Graças a Deus. O pai e a mãe, né? É, o pai e a mãe, os dois. Sei viver. É. Aí ele batia em nós, era igual a chicote de tocar cavalo. Era duas pontas. Batia até. Ele me cortou, isso aqui é taca. O rei de couro cru cortou aqui, ó, a ferida aqui. Ó. Nossa, é. Tem cicatriz aí. É. Uau. Cortou. Apanhava. Eu não chorava, ele falava assim, você é de ruim, você não chora. Ele queria que chorasse. É, eu não chorava, não. É. O couro tá caindo e eu... Pode bater, pai. Mas o senhor chora de vez em quando? Eu choro sozinho, tem hora que eu penso, porque se for um dia eu tô aí... Ah, eu não esqueço, não. É. O senhor não queria arrumar alguém para morar com o senhor? Hã? Não queria arrumar um companheiro para morar com o senhor? Eu penso arrumar ainda, mas... Se eu arrumar, eu... Para cuidar de mim, para me ajudar, né? Se eu tava... Graças a Deus eu vivo tranquilo, eu não. Mas... Como que tem que ser essa companheira? Que jeito que ela tem que ser? Pro senhor gostar dela pra ficar aqui?
casa. Sendo uma trabalhadeira que gosta do mato, tá bom. A mulher magra, que gosta do mato, gosta de matar porco, quer ganhar galinha, mulher horta. E não quero mulher só pra cama, não. Mulher pra... Pra tudo? É, pra tudo. E tem que ser magra? É, tem que ser magra. Magrela. É magrela. É. As gordinhas não trabalham bem? Hã? As gordinhas não trabalham bem? Trabalha, mas eu não gosto de mulher gorda, não. Ah, é o gosto seu? Nem gorda e nem... Pequena? E nem pequena. Mulher pequena comigo, não. Tá certo. De pequena é batalha eu. Ô, seu Antônio, eu perguntei de assombração, lembra? De assombração, né? É. O senhor nunca viu nada, não? Diferente? Até hoje, não. Nunca? Nunca. Mas o povo não contava lá antigamente? Não, você fala... Lá? É, lá. Lá tinha... Ih, tinha assombração, tinha não, tem, até hoje. Tem? Porque hoje não tem muito mato mais, reabriu, mas... Tinha assombração lá, que de noite eu gritava doidado lá, que assombração, o quê? Tem medo disso, não. Lá, era a estrada cavaleira. Não tinha carro, não tinha nada, nós ia a cavalo, a pé montar. Aí o pai tinha um facãozão desse tamanho. Não, desse tamanho, 20 polegadas. Aí, quando ela, um dia veio uma laranja rolando de morro para baixo. O pai tirou o facão, sei, ó, por esse solo aí, ó. O pai, eu e Zé, e minhas duas irmãs. Aí o pai tirou o facão. E meteu a ponta do facão nela e falou, você rola de morro para baixo. Eu quero ver ter rolado de morro para cima. Ela voltou. E nessa hora, aí começou o cabelo subir, mas o pai falou, volta para trás. E ela não voltou não. Uma laranja desse tamanho. Não voltou não. Quando o pai falou, eu quero ver se rolado, eu morro pra cima, pra baixo também, eu rolo. Ela subiu. Ela voltou e passou por nós e foi embora. Uau! Ih, quantas assombrações, não? É. Um dia, o pai foi lá comprar sal, que o sal acabou. Aí ele chegou contando. Falou, ó, tinha um caixão lá no meio da estrada, contando pro meu tio, o irmão dele. Aí ele falou assim, caixão, o meu tio falou, é. Aí ele, meu tio, achou que meu pai estava mentindo. Falou, vai lá para você ver se você não está para aquele caixão. Ele está para cá um pouquinho ainda. O tio foi. Ele voltou lá. Ele caiu lá e ficou lá. Eu acho que com aquele trem, sei lá. O pai mais a minha tia foi lá buscar ele. Chegou lá, estava desacordado de tudo. Mas ele abusou. Ah, abusou. Ele abusou. É. E o pai, nós não tínhamos. Aí um dia, eu tinha um cavalão, um capulino, manga larga. Que eu não, um cavalo meu era andado. Aí eu tava, tinha uma festa. E a mulher falou para mim assim, a dona da fazenda, um forrozão. Que fez o forró na fazenda. Falou, tinha morrido um velho, e o velho trabalhava na fazenda. Aí tinha caído um pau, que pau que era? Era um miolo roxo, o pau, dessa grossura. Aí a gente passava a cavalo debaixo dele. Aí a mulher falou assim, aquele homem que morreu está em cima daquele pau. Eu falei, tá nada. Ela chamava Rosa, a gente chamava assim. Aí eu falei, dona Rosa, não tem nada lá não. Falou, tem, você vai ver. Aí fui lá também, aquele lá, você chegava, bebia a pinga, era que nem show. Eu chegava na o canudo de baixo e bebe. Aí falei, vamos embora. Aí quando eu dei ter manhã pra ele, que não era tchau e nem nada, era Deus ter manhã. Ó, você não vai passar lá não. E eu falei, vou. Ah, rapaz, quando eu cheguei, uma estância do Paulo, daqui na serraria mais ou menos, o cavalo fez isso. A orelha mexeu, né? E eu falei, opa, o negócio tá feio. Só fez assim. Falei, vambora, ele pulou pra cá, pulou. Rapaz, eu pra passar debaixo desse pau,
deu o pior trabalho. Porque meu estribo era desse tamanho, e o cavalo não podia. Eu tinha escada de descer e montar, eu apertava ela. Eu falei, eu vou passar, por que não? Aí desmontei do cavalo, e tinha um punhal, cabo de nica desse tamanho. Aí eu já tinha essa coisa. Aí, quando eu fui passar debaixo do pau, o cabelo fez assim. Eu tinha aquele chapéu Panamá, o chapéu queria sair da cabeça. Eu arranquei o punhal e falei, vou passar. Aí, olha, eu passei puxando o cavalo e o cavalo assim, ó. Pois eu montado, eu não passei. Eu tive de desmontar, mas quando eu cheguei na frente assim para montar, eu pulei em cima do cavalo. Mas tinha um peso no cavalo. O cavalo não era aquele que você estava montado. Ah. Eu falei, aquele capeta será que montou aqui? Aí veio a voz, capeta, não. Aí o cavalo me derrubou uma distância de uns 3 metros. Eu caí. Aí fiquei lá, de noite. E o cavalo, quando eu cheguei, o cavalo já estava em casa. O punhal ficou lá e eu fui embora. Foi embora? Fui. Aí quando aí deitei, fiz minha oração, deitei. Rezei uma reza, ofereci para ele, que estava lá. Acabou. Essa escada que o senhor falou para subir no cavalo, o senhor andava com ela no cavalo? Eu andava direto. Então, tinha que andar pendurada, né? Era meu caminho. Era ali a cavalo. E depois, quando a mulher falou isso, mas eu não abusei. Eu falei, será que tá? Ela falou, tá. Pois tava mesmo. E eu passei. Aí eu contei para ela no outro dia. Aí eu fui a pé, não era longe da minha casa. Aí cheguei lá, contei, ela falou, você não falei que você estava lá? Aí depois disse, eu não abuso não. Eu falei, será que está lá? Eu vou passar. Eu passei. E ele me derrubou ainda. É. A assombração, que ela não assombração, tem, mas não tem medo não. Não. Ô São Antônio, quando morria a gente lá, na casa do pai, o que que fazia? Lá fazia o caixão de madeira. Era serrada as madeiras no mato lá. Serrava no dia mesmo que fazia morreu? Fazia o caixão. Era pro meio do pasto. Tá, mas então... Fazia um lugar. O pai fazia caixão. Aí amarrava uma corda no caixão. Levava daqui no São Francisco pra enterrar. Tá, uns 20 quilômetros. Né? É, no caixão. Mas vinha gente pra caramba pra aguentar levar aquilo lá. É. Aquilo não, meu Deus. E era o pai mesmo. O pai já morreu, não precisou. O pai e a mãe morreu na cidade. Tá, mas então, mas não fazia velório? Não tinha cantoria? Era só reza. Reza? Era só reza. Terço, ofício. É. Era isso. Dia e noite. Eu morria, eu não tinha esse cabo. Dava almoço pro pessoal, dava café à noite pra ficar olhando aí. Era o velório. Era ali. Ah, o senhor lembra das rezas, qual que era? Era crente aos pais, era Ave Maria, era Santa Maria, era Salve Rainha, era tudo. Senhor Amado, tinha o Senhor Amado, lembra dessa? Tudo. Era, aí. E tinha festa lá, outras festas, São João? Tinha festa São João, Santo Antônio, carnaval. Carnaval na Bahia não para não. Ah. Lá na Bahia era carnaval direto. Mas o lado que o senhor estava era Minas, né? Era. É igual, vamos supor, é São Francisco com Jacareí. Tá. Era. Pertinho. Era. Tá. Só que aqui era Bahia, aqui era Minas. Então, porque vocês estavam perto da Bahia, vocês não comiam cuscuz de milho? Tudo, cuscuz é bolo de milho, tudo. Mas como que fazia o cuscuz, senhor lembra? A mãe fazia, fubava, tinha as cuscuzeiras. Tá, mas ela moía naquela moedorzinha? Tinha um moinho de moer. Tinha moinho? Não, tocava água, eu ficava lá sozinho. Mas o moinho era de pedra? Era de pedra. Ah, de pedra. Não. Lá era de madeira. Ah. Era uma gangorra. Ah, tá. Mas era monjolo, né? A bica enchia e despejava, tchau, dia e noite. Então, mas dava 10 metros de comprimento. Tá. Essa gangorra. Tinha bastante água lá, né? Água tinha, não. Tem. Não, tem. Rio, não. É dois rios que passam lá. Dois rios? É. Ai, que bom. A água, ela tirou do rio. Só que nós abriu e até essa água chegou lá. Eu acho que tem uns...
Água encanada, né? 50 metros. Água encanada, né? Não, era o rego. Ah, tá, entendi. Era na terra. Ah, tá, de antigamente. Onde tinha aquela grota, o pai fazia aquela bicona de madeira e... Tá. Ela passava por cima e caía na terra lá de novo. Tinha grota que não podia subir, pai... Ela ia, uhum. Até chegou. Mas a água chegava dentro da casa, não? Era a bica, pertinho de... A bica do nosso bebê era... caiu uma grota... Mas caía no terreiro. Tá. Era no terreiro. Uhum. Saía, você saía daqui ali, você já lavava as louças, lavava tudo. Agora para tomar banho tinha que ser no rio, que ia tomar banho perto de casa, peladão, era tudo pelado. As mulheres tomavam banho sem roupa também? Tudo lá no outro rio, nós tínhamos lugar. O canto de um, o canto era, das outras. Era tudo, tomava banho e ia para lá. Aí chegava, aí vamos jantar, é comer, eu não falava jantar não, é comer. Comer. Mas comia do bom e do melhor. Dormia cedo? O almoço de cedo, o café de cedo era o almoço. Tá. Era o almoço. Era o almoço. Pai, nós almoçava era meio-dia, em ponto. O pai não tinha relógio, ele fazia assim para ver se estava... Que hora que era. Se ele pisasse na sombra, vamos comer? Vamos. Era assim. Ali deu meio-dia. A mãe tinha aquele raio. Aí a mãe riscava para ver a hora que não tinha relógio. Porque ela gostava da missa daquele padre Vitor, aquela barreta na bigorna. Aí ela arriscava a sombra. Menino, vai lá ver se a sombra tá lá onde eu risquei. Se a sombra estivesse lá, é meio-dia, mãe. Aí ela corria lá e já ligava o rádio. A rádio sonora desse tamanho. Era de pilha? É a pilha. Pilha. A radiola, aquelas radiolas desse tamanho, tocar aquele discão. Ah. Era a bateria. A bateria era desse tamanho. Então você tinha a radiola. Bateria. É dessa bateria de carro, mas era desse tamanho. Sei. A radiola tocava. Tá. E o pai nunca teve carro? Não. Não? Não. Meu pai aí... Quando a gente ia falar num carro, se falasse em Deus, sei que ele estava mais que no carro. Tá. Tão louco. Não, eu passei por essas... Mas hoje eu penso, hoje, então eu já andei tudo. Olha, você vê. Isso é um alfabeto de tudo, não ligo não. Se o senhor pudesse viver de novo a sua vida, o senhor faria alguma coisa diferente do que fez? O que meu pai fazia, eu sei fazer. Essa gangorra que eu estou falando para você, ele tinha uma roda d'água de moicana. Nós chegava lá e roubava as madeiras do pai, roubava não, pegava. E tirava uma bica d'água na água lá e nós fazíamos, escondido do pai. E com aquilo lá, tocava a mesma coisa. Só não morria, mas do mesmo jeito que o pai era. Era pra brincar, né? É, nós sabíamos fazer. Você tinha tempo pra brincar, brincadeira de criança? De criança? É, o senhor brincava? É, nós tínhamos burrinha, nós tínhamos cada brincadeira, nós fazíamos gangorra para ficar batendo lá, igual o pai fazia, dia e noite lá batendo à toa. É tem, tem bonito. A mãe falava, sua gangorra está parada, vai lá ver se tem água. Era assim, aí nós ia chegar lá, as vacas, o gado pisava, tirava água fora, tirava água. Aí nós arrumava. A mãe gostava que nós fazíamos. Então nós estávamos brincando na boa, era na boa, mas se fazia fundado, podia ver que. É. Não passava por essa, não. Se corresse, era dois reis. Aí ele esperava para de noite. A gente ia dormir, você tá aí deitado, né, seu cachorro? E apanhava de noite. É, correu, apanhava. O senhor falou da mãe, quem fazia requeijão? Era a mãe? A mãe. É. O senhor sabe fazer requeijão? Eu sei, faço queijo, faço tudo. Faz queijo. É. Mas o requeijão é diferente, tem que deixar... O requeijão é diferente. Dois, três o dias. O requeijão é cozido, é bem feito. O queijo não, o queijo é cru. É. O requeijão, que a mãe fazia, você pegava um pedaço dele assim, espremia, que saía gordura. Ah, é? O queijo que come. Mas a mãe fazia, tirava a manteiga do leite para cozinhar, para fazer o requeijão. Tá. O requeijão tem que deixar o leite parado uns dois dias, né? Ele coalhar e você tira aquela a coalhada dele. É. Depois para cozinhar a manteiga para fazer ele. Tá. E o queijo não, o queijo você põe aquele coalho lá dentro, ele, com 10 minutos ele tá pronto. É. Agora o requeijão não, requeijão é requeijão.
E aqui, o que, que o senhor come de comida, Santônio? Hã? Aqui, sozinho, o que, que o senhor come de comida? O que, que é a sua comida? É, eu como tudo, carne, tudo, arroz, feijão, farinha de mandioca, eu não fico sem farinha. E pão, o senhor come pão? Pão, eu como pão. O senhor compra pão, então? Quando eu vou na cidade, eu compro. É? É. Mas e por que o senhor não come as coisas de milho, cuscuz? É difícil comer, porque é difícil fazer, né? Você tem que ter tudo, né? Sei. Fazer, né? Cuscuz. Uhum. O senhor compra gás? Eu compro. Tem compra. Gás, tem fogão de lenha. E o senhor usa fogão de lenha pra quê? Fogão de lenha que é a comida mais gostosa. Eu cozinho feijão nele com umas orelhas de porco, um pé de porco lá dentro. É mais gostoso. No gás, e a comida no fogão de lenha é mais gostosa do que... De gás. Eu concordo com o senhor. É outro sabor. É outro sabor, é. É. E o senhor come ovo das galinhas também? Ovo. Eu me dei uma bandeja de ovo, duas bandejas lá. Ah, é? Eu já tinha comprado, eu peguei, guardei, tá lá na geladeira. O meu acabou ontem. É. Mas o ovo que ele deu pro senhor é da cidade, não é diferente? É diferente. Esse de caipira, esse é da cidade, esse é de granja. É. Eu como é o ovo de granja, ele é mais fraco do que o ovo de caipira. É igual você comer aquele frango de granja, você cozinha um frango caipira. É outra coisa. No fogão de lenha, com a salsinha, uma cebolinha, um coentro. Ah. É. O senhor tem coentro aí? Tem. Tem? Tem, então uma folha de coentro. Ah, o coentro é aquele que parece a salsinha? É, parece a salsinha. Mas ele morre, né, o pé dele? Porque tem um outro coentro que ele não morre. O coentro, a salsinha. O senhor já viu um coentro que não morre? Não. Não? Não, aquele é o comum, né? Tem um, não tem? Tem. Ó, agora eu tô falando do coentro, eu lembrei, ó. Isso aqui é fava. É pro senhor plantar. Ah, que beleza. Dá uma semente pro senhor plantar. Isso é gostoso. Isso dá muito. Ih, né? Isso dá fava pra dedéu. É. Você não planta fava aí? Não planta, porque... Mas agora eu vou plantar. Que legal. Eu vou fazer um capão de mandioca ali pro lado de cima da casa, já tá caipido, já tô esperando a nova entrar pra me plantar. E formiga, aquelas cortadeiras, formiga, saúva, não tem aqui? Eu mato tudo. Que jeito você mata? Formiga é aquela fornecida grinalda. Sei. É, coitado. Isso aqui, se eu chegava aqui, eu já gastei uns 4 quilos de veneno aqui. Aí eu vejo, chego lá e ponho. Mas e quem que paga o veneno? O senhor ou é o dono da terra? Eu compro. O senhor que compra? É. Tá. Eu só tenho a casa. Só tem a casa. Só moro na casa. Já tá bom, né? Tá chico. E quem paga a luz? É o senhor? Eles. Eles que pagam? Eles não pagam nada. Tá. É, porque de certa forma o senhor tá tomando conta aqui, né? É. Isso pra mim é bom, né? E a família é tudo. É tudo bom. É legal pra caramba. Legal. Ô, seu Antônio, foi bom conversar com o senhor, viu? O senhor tem umas histórias boas mesmo, o Danilo acertou, viu? É. Será que você quer fazer alguma pergunta pra ele? Ô, senhor Antônio, o senhor não quer ir ver o olho, não? E o ouvido, pra arrumar? O olho é que eu quero, mas como é que eu vou fazer? Alguém te levando lá. Hã? Como que te leva lá? Quando que o senhor pode ir lá? Quem levava? Como que se alguém te levar lá, você faz? Se alguém ir atrás com você, o senhor... Vai fazer esse negócio da saúde pra o senhor ficar curado? Lógico que eu quero. Se vocês não puderem ajudar, eu quero. É. Eu queria te ajudar. Hã? Eu quero te ajudar. Quero ver se alguém pode te ajudar. Ou então, dentro daquele dia lá que você veio, que você chegou e falou aqui pra mim, falou pra mim, eu falei, ué. Aí você falou, ó, você me dá a gasolina, eu te levo lá em São Paulo. Eu falei, ué, isso é mal pro gato. Mas não precisa lá, vai aqui em São José mesmo, pertinho. Hã? É aqui em São José mesmo, não é em São Paulo. Foi então, tanto faz. Me ajudando, né? Pra mim eu fico devendo obrigação. Não, não deve nada. Mas, ô seu Antônio, mas e se der dinheiro na sua mão, adianta ou não? Hã? Se der dinheiro na sua mão pro senhor pagar o transporte? Pra pagar o táxi. Ajuda ou não? Pra ir de ônibus. Ajuda. Ajuda? É, não, mas só com ônibus. Pra mim ir, pra mim chegar lá é ruim, porque o ônibus não passa nos... Dentro daquele hospital eu sou analfabeto. Eu não sei pegar aquele ônibus pra nenhum outro. Eu fico perguntando, fico tomando... Às vezes é pra me chegar tantas horas, eu chego atrasado e eles não atendem. Tá, porque entendi. Assim, então desse jeito não dá. É, mas então eu acho que tem que pegar na mão dele. Tem que ficar junto e saber o horário da consulta.
Ele tem dificuldade de ver e de ouvir. E ele não lê, ele não sabe ler, né? Então, como que vai levar? Ele vai sozinho, não tem como, né? É difícil. Tem que ver, tem que bolar um jeito pra ajudar ele. Eu tava pesquisando como que faz pra ir lá. Eu fui na São Francisco Xavier, daí eles falaram, não, é São José dos Campos. Não pode ser em São Francisco dele. Não, ele já foi lá em São Francisco, só que... Mas não tem o que ele precisa. Ele já passou e encaminharam ele pra outro, tá, entendeu? Aí eu fiquei de levar ele e ver quanto que a gente pode ir, pegar os documentos dele e ver o andamento, legal, como que tá lá. Acho que vai ter que remarcar. Bom, se você for ajudar ele, eu ajudo a gasolina aí. Uhum. Se você for dar essa força de carro. Uhum. Você vai ficar uns dias aí, não? Vou. Ah, legal. Beleza. Mas o ajuda da gasolina, que a gente tava pensando que ele ia pra São Paulo, né? Uhum. Aí que... Não, mas mesmo pra São José também. Não, mas aí acho que não precisa pertinho, né? É, você que sabe. Se quiser ajudar, a gente aceita também. Tá bom. Legal. Ô, São Antônio, que se a gente não tivesse aqui agora, o que que você tava fazendo? Agora nada, deitado lá na cama. O quê? Deitado na cama? Ué. Nunca vi ninguém da roça falar isso. Eu não tenho o que fazer? Não? Eu não. Ô, louco. Então vamos conversar mais um pouquinho aí. É? Vamos conversar mais um pouco. Não, eu não. O que eu tenho que fazer aqui é só cuidar da minha galinha, do porco, acabou. E quando... o cachorro, eu já cuidei. Quando eu cheguei, o senhor tava varrendo terreiro. Tava varrendo terreiro. Mas o senhor varre com vassoura comum ou varre com vassoura de mato? Naquela hora... É de mato, eu corto bastante de mato. É? Ah, eu queria filmar o senhor fazendo isso, então. Lá na Bahia, eu não comprava vassoura não, meu. Não comprava, né? É, lá não. Lá onde que vocês moravam, tinha licuri? Conhece licuri? Aquele coquinho, licuri que tira... Tem? Tinha lá? É, tinha bastante. E as vassouras eram do que vocês... Eu cortava essa vassoura do mato crua mesmo. Vassoura do mato. É, tem uma vassoura lá amarrada lá... Seu bar terreno. Ah. Então, eu queria ver o seu varreno. Só pra gente botar no vídeo. Pode ser? Ah, é bonito, eu achei bonito, porque dá um ar de casa, né? Assim, a pessoa tá cuidando, né? Por isso que eu quero ver. Não, é. Vamos lá? Vamos. Você já mostrou aqui que o senhor queria mostrar ou não? Quer mostrar mais alguma coisa aqui? Hã? Quer mostrar alguma coisa aqui? Mais não? Não, mas aqui é só isso aí. Só isso aí. O esterco seu, o senhor arruma onde? Hã? Onde que o senhor arruma o esterco? O esterco pra pôr na horta. A bosta de vaca. Bosta de vaca. Então, onde que o senhor caça isso? Onde lá embaixo. Ele tá muito lá. Mas o senhor sai pegando pro pasto? Ah, mas eu cato tudo aí, ó. É. Cato em montanha lá. A madeira lá. Na terra. Ah, é, porque tem vaca aqui, né? É. Tem gado aqui solto. Olha lá a serra lá, de serrar madeira. Ah, é aquela serra ali, né? Tá certo. Amarra ela aqui, ó. Amarra o trator aqui. Amarra o trator? É. Mas parece que não faz muito tempo que parou, não, né? Aqui, põe o trator lá, engata ela aqui no trator. Funciona com o motor e, do trator. E aqui pega a madeira. Uhum. E aqui põe a serra aqui, a serra aqui. E aqui põe a madeira, ela vai torando. Pode ser qualquer tora. É. Ô, seu Antônio, faz quanto tempo que parou a serraria? Tá fazendo uns 4 meses mais ou menos. A madeira foi serrada faz de pouco tempo, Faz uns 4 meses mais ou menos. Nossa, deixa eu pegar essa cena aqui que tá interessante, essa madeira aqui, ó. Isso aí faz o quê? Pra lenha? Aí é lenha. É lenha. Aí já não é mais ripa. Não é ripa, né? É tudo irregular, né? Tá bom. É só eucalipto que tem aqui, né? Não tem outra madeira. Eucalipto. Tudo eucalipto. É tudo eucalipto. Olha, ó. Tudo ripa. Ah, as formigas aqui, ó. Ah, que ele tá falando, né? A formiga aí. Olha, é dessa aí, ó. É dessa aqui. Quando tá aí, você põe o veneno aí e carrega tudo. Eu sei. Isso aqui tem formiga, o que eu vou falar? Hoje ainda... Hoje tá pouco. É, acabou isso aí, do jeito que tinha aqui. É porque nós estamos no frio, né? É, quando eu vejo o frio, põe o veneno ali. Tá bom. Filho da máquina que eles tiraram. Que é aquilo? Hã? Ah, é o filtro da máquina.
Pô, aquela serragem que tá ali dá um adubo bom, né? Aquilo lá é. Pra nossa. Plantar. Pra plantar é. Abóbora. Abóbora. Nossa, eu quero plantar agora, mas que não é época de plantar ainda, né? É, daqui a pouco. E uma né? Torona dessa aí, ela foi lá, só pô. Mas quantas pessoas trabalhavam aqui quando tava funcionando? Dois. Só dois? Tinha. Não, dois, quatro. Tinha seis. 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 E o senhor ajudava também, não? Ajudava. Ajudava. É. Mas eu ajudava o dia que eu queria. O dia que eu não ia. Ah, eu vou ajudar vocês lá, tá apertado, eu vou. É. Aí o dono vai, a hora que você quiser ir, você vai. Eu... Mas você não tinha compromisso com ele? Eu não, não tinha compromisso, não. Bom. Eu falava, hoje eu vou tomar minhas pingas. Ah, ah é? Você tirava a folga por conta? É, eu não tinha esse negócio não. O cara é bom pagador, pode dar. Era aqui, ó. Trabalhou. Mas ele pagava o senhor também? Pagava. Ah, tá. Tá certo. Não, mas é bom. Eu tô falando pra você. Eu ganhava o salário. É. Ele pagava. Aí parou com a ferraria e eu fiquei por aí. Falou, quer ficar aí, fica. Eu falei, ah. Tá. Ô, seu Antônio. As plantas que tem aqui, as árvores, é diferente lá de Minas, da Bahia, não é? Ó, a verdade é que lá tem alguma coisa, essas pragas aqui. Mas madeira de lá mesmo, que aqui tem, é jacaré. Jacaré. É... Cedro. Cedro não tem? Não tem lá. Cedro, lá tem cada cedro, é proibido cortar hoje, né? Cajarana. E toda a vida é proibido. Cajarana tem lá. É, guararema, aquela ipê. Ipê. É, peroba d'água, peroba rosa. Angico. É, aqui não tem isso aqui não. Aqui a madeira que você vê aqui é calipto. Jacarandá, pra lá tem, aqui tem. Não tem. Olha. É, aquele pereira que eles falam, que hoje é Guatambu, aqui não tem. Guatambu. É. Mas esse lugar aqui que o senhor tá, não tem porque ele tá muito destruído. Hã? Mas é porque aqui não tem mata, por isso que não tem. É, mas nas matas não tem. Ah, só anda pras matas também? Sim. Puta que a mata tem lá embaixo, olha lá. Mas é mata nova aquilo, é mata nova. Não, mas não tem, aqui não tem mesmo. Não tem. Quando tem ele, tem um broto desse tamanho. Tá. Eu tô cortado, não tem nada aqui. E caramba, não tem. O que o senhor vai fazer nas matas lá? Lá tem uma cachoeira lá embaixo. Ah. Aí aquela mata, ela tem a cachoeira. É ali, né? Rebelando a cachoeira. Sim. Aí. Eles vão pra lá e vai aquela turma assim de gente. Ah, o senhor vai divertir lá. É. Ah, aí, mas é assim, com a mulher pelada. Jura? Ah, agora que eu entendi. Você vai atrás das mulheres lá. Eu vou atrás, ué? Você não vai atrás de um bicho daquele lá. Vai atrás da paisagem bonita. Chega aqui. Aí, quando eu tava fazendo carvão, chegava aqui, vamos lá, pega um saco de carvão, vamos matar uma carne aqui. Era assim de gente lá, uns dava carne, outros dava pinga, outros dava a cerveja e pau na massa. É, gostou. Mas se eu chegava na cachoeira, só ficava olhando as mulheres, né? Hã? Só ficava olhando, né? É. E o quê? O quê? Ah! É a rua do cara! Ah, então tem mais aí, né? Já entendi. Ah, então, é olhando, né? Então vale a caminhada, né? É, na caminhada é perto, né? É. É, você acabou de descer, tá aí, já chegou lá. Tá bom. É. De noite o senhor dorme? Hã? O senhor dorme de noite ou o senhor fica escutando televisão? Eu dormo, eu não gosto muito. Eu só gosto de filme, alguma coisa, jogo. É. Televisão minha é só pra isso. Notícia? É. E aqueles programas de notícia? É, eu assisto, mas meu problema é que eu gosto de ter o filme. Enquanto eu não passar, eu não durmo. Filme bom, aí eu gosto. Qual canal que o senhor assiste? Tem canal pra caramba, é o SPT, é aí. Tá bom. Mas aqui é um silêncio, né, seu Antônio? Aqui é. É bom, né? Isso é. O senhor já escuta pouco, então já fica melhor ainda, né? Eu escuto um pouco só. Olha, esse monte aí é estérico. Aonde? Ah, esse aqui que tá coberto?
É, tá coberto? Olha, velho. Eu carrego tudo e ponho aí pra jogar na horta. O senhor carrega do quê? De piruzinho? O carrinho tá ali. Ó. Tem um carrinho. Ah. Ó, aqui eles embarcavam boi, então, olha só. Né? Aqui embarcava boi, não tem? Embarcadouro. É, embarcava boi. Tinha gado aqui, acabou com. Levou pro outro canto. Mas esse gado que tem aqui, de quem não, que é? Não, eu não mexi com gado, não. Não, mas então, mas tá entrando então aqui. Hã? Tá entrando, porque tem bosta. Mas esse daí, esse gado que tá entrando aqui não é dele. Não. É de outra fazenda aqui. Varou. É que varou cerca. É, vara cerca. Tá bom. Aí eu aproveito o esterco. Ele dormiu aqui hoje. Ah, é, esse xixi dela aqui no chão, né? É. Ô, São Antônio, o senhor não faz a... O senhor não varre um pouquinho o terreiro pra eu fazer a cena? Só pra aparecer no filme? Eu não. Não? O quê? Pra varrer o terreiro com a vassoura. Varrei, ó. Quase que eu já levei. É que ele não entende. É, ele não entende. Eu não, né? Eu não. A vassoura. Ó, que vassoura bonita essa. Ah, vamos fazer assim. É. Muito legal, é. Olha lá. Essa, isso aqui é vassoura. Que vassoura que é isso aqui? É vassoura do mato. É vassourinha, né? Aqui tem um pedal aqui, quer ver? Mostra aí qual que é. Deixa eu ver se eu não cortei ele, tem um pedal aqui. Aqui, ó. Dessa aqui. Ah, é dessa aqui. É. Isso aqui, né? Guanchuma? Hã? Guanchuma. É isso. É essa, né? Tem gente que trata de vassoura. Ah, a galinha, né? Aí é um pé de chuchu aí. Chuchu. Tem ramanete, esse grande aí. Tá certo. Aí que eu vou plantar mandioca. Ah, aqui que você vai plantar mandioca? Comecei a fazer a cerca, que eu vou cercar daí pra lá, mas das galinhas não. E cadê o pé de limão? Hã? O limão. Limão? Tá ali. Tem, ali é limão. Lá em cima tem um. Ah, tem mais lá. É, ali é um pé. Ô, seu Antônio, você não varre um pouquinho pra eu ver, pra filmar? Varre um pouquinho o terreiro pra nós? Aí, ó. Pera, deixa eu filmar aqui. Opa, meu feijão derramou. Ah, caiu aí o feijão. Coloca no bolso. É isso, coloca aí. Tá quente, amor? O senhor come desse aí? Ih, gostou, faz a sopa. Eu como também. Aí, ó. Isso aqui é um pé de pêssego, pêssego, né? Pêssego. Dá pêssego? Dá. Dá, né? Agora ele caiu a folha, você vai dar. Então tá começando só uma frutinha aqui. Oi, ah, a frutinha aqui, ó. A florzinha dele aí, ó. A florzinha e aqui tem uma fruta dele aqui. Tem uma frutinha aí. Bem pequena. Ô, São Antônio, mas é isso aí a nossa conversa. É. Eu agradeço o senhor. Obrigado, Igualmente, viu? Obrigado a você. Eu espero que consiga arrumar algum transporte pro senhor ver, cuidar tá desse bom, olho e dessa hérnia. Tá bom? A joia. Eu vou mostrar essa sacola de exame que eu tenho ali. Ah, vou mostrar. E ninguém resolveu nada. Nem médico, ninguém. Aí eu invoquei e falei, eu não vou mexer com isso mais, não. Isso aqui é de moer milho, né? Quirera? Aí, é a quirera. É a quirera. Aqui você põe pros pintinhos. Mas a gente pode comer isso aí também, não pode? Pode, pode. Nós, na Bahia nós fazia assim. É. E não tinha. Aí fazia. Vocês tinham arroz lá na Bahia, não? Arroz? Arroz, é. Tinha arroz. Mas vocês plantavam? Era seus? Não, nós plantava tudo, né? Plantava. É. Nós tínhamos tudo. Legal. Aí... Quireira. Acho que a princesa tá com fome, né? Oi? A princesa tá com fome, olha lá.
princesa só fica com fome, só. Ela só sabe comer. Ela só sabe comer. E de noite é braba. É braba? É brava por quê? De noite ela não para, ela latia e ela não para de noite, não. Ela tem cara de brava. Ela tem cara de brava. Ela vai na casa. É. Mas ela... É bom o cachorro que vai à casa. É bom. É, lógico que é bom. Olha como que ela é boazinha. Ô, princesa, vem cá. Tudo bem, princesa? Ô, menina. Senta. Aí eu mudei a cama dela, cara, não quis ficar lá. Eu pus ali, aí... Senta lá, princesa. Senta no chão. Não, ela quer abraço. Ela quer abraço. Ela quer brincar. A casa aí, os peões, morava aí dentro. Ela morava aqui? É, morava. A minha outra separada, eu vou ver minha casa ali. Vou mostrar a casa? Vou. Boa. Ela é dividida. Se eu ler o meu pensamento. A água vem lá de baixo, né? Pode baixar um pouquinho o rádio? Televisão ali. Que legal. Quem que é aquela mulher lá? Hã? Quem é aquela mulher da foto ali? Aquela irmã. Ixi, é o seu amor secreto, né? Amanhã na foto. Olha o pilãozinho dele aqui, ó. Oi? É o pilão. É, daqui é o pilão. Que legal. Geladeira. Você tem tudo aqui, né? Graças a Deus, geladeira. É. Geladeira cheia. É. Como não passando, gente. E a pinga? Você falou que tinha pinga? Na televisão. Você falou que tinha pinga também? Hã? Pinga? Cachaça? Não. É, hoje não tem, não. Acabou. Acabou? Acabou. Mas o senhor não bebe mais, então? Acabou? Não. Parou? Não, hoje não bebe porque não tem. Não bebe porque não tem, né? Ah, meu Deus. O leite tá aqui, ó. O leite tá aí. Tá. Olha o leite. É? É. Mas o senhor bebe um litro desse em quanto tempo? Ah, eu só tiver... Assim, 4, 5 dias. 4, 5 dias? Não bebo pra encher a barriga, não. Na hora de um almoço, uma cachaça, na hora de tomar um banho, uma cachaça. Entendi. Antes de tomar banho, né? Agora eu bebi pra poder... Não, pra ficar bêbado, né? Não. Não. Jeito nenhum.